galera, tô fazendo um teste aqui com o microfone original da GoPro. Vamos ver como que fica, se o som ficar bacana. Um videozinho curto aí, só pra testar mesmo. Vamos lá. Fica bom, se a posição da câmera fica boa também, se dá pra pegar legal a rua e a motoca. É isso aí. Saber, estou usando na moto um escapamento da JVK que eu comprei. Curti o som, por enquanto tá me atendendo legal.
GoPro, pare de gravar.